Por meio remoto, o deputado Irã Barbosa se pronunciou em repúdio ao julgamento de empresário acusado de estuprar a promotora catarinense Mariana Ferrer em 2018. A decisão judicial, que saiu agora e ganhou repercussão, considerou o crime como estupro culposo. Já em plenário, o deputado Zezinho Sobral leu um ofício do governador Belivaldo Chagas, dirigido ao presidente da Petrobras, Roberto Castelo Branco, em que repudia de forma veemente o desinvestimento e o desmanche das atividades da empresa em Sergipe. Zezinho Sobral e outros deputados se somaram ao posicionamento do governador. Nós propusemos uma moção de apoio irrestrita ao ofício apresentado pelo governador do estado ao presidente da Petrobras, com o anúncio do desinvestimento da Petrobras em Sergipe. Os prejuízos para o estado são gigantescos, prejuízos imediatos com a cessação de atividades e prejuízos com o desinvestimento, porque a produção dos poços começa a reduzir em função da ausência de investimentos até que sejam comprados ou adquiridos por outras empresas. Mas o mais importante de tudo, a retirada do projeto de exploração de águas profundas, de gás e água, que é uma grande descoberta de óleo de excelente qualidade, de gás de excelente qualidade, que trariam para o mercado sergipano e brasileiro uma condição especial. Eu não entendo isso como um programa de desinvestimento, porque é bom, gera riqueza, gera renda. O investimento foi mantido em regiões do Sudeste. Isso é, a meu ver, a Petrobras a serviço de interesses outros, que não seja o Estado de Sergipe, muito menos o Brasil, muito menos a companhia. Eu entendo que o governo central precisa tomar providências. O governador Belivaldo já esteve com o presidente Bolsonaro em audiência que foi recebido ontem, e eu acredito que isso será revisto, porque não há explicação lógica para essa atitude da Petrobras. Não é um programa de desinvestimento. Algumas áreas, alguns poços menos produtivos, uma região com poços menos, com resultados inferiores, até se admite, não há prejuízo, mas resultados menores, tudo bem. Mas água profunda, óleo de excelente qualidade, óleo fino, gás com potencial elevado de consumo e de geração de riqueza, já com empresas interessadas, há aí algum interesse que vai além do planejamento estratégico da Petrobras, muito além. E Sergipe tem que dar o alerta, e nós temos que defender o nosso Estado. Não só eu, mas todos os deputados dessa Assembleia, todos os parlamentares, todos os políticos e a sociedade sergipana têm que se manifestar em desfavor. E o nome do presidente é Roberto Castelo Branco. Precisa ser dito, precisa ser personificado. E o governo é do atual governo. Então a gente precisa saber quem está causando esse prejuízo em Sergipe, para que a gente possa tomar as providências, enfrentá-los. E dizer que nós dissemos isso à sociedade saberá, o Brasil saberá que há algo que precisa ser investigado na Petrobras, porque barrará esse investimento. Precisa ser visto. Não podemos, permitir que isso ocorra.